Juntos no combate à Covid-19. Eu estou tão farto e cansado de estar em casa sem fazer nada. Seca. Concordo contigo. Quem me dera poder sair de casa. Mas para quê? Para nós estarmos com os nossos amigos a rir. E a jogar à bola. Olha, até ir à escola. Mas por causa desta pandemia estou farta de estar nesta casa. Já sei. Olha, e se fôssemos ao sótão brincar e ver o que encontramos por lá? Sótão? O sótão só tem brinquedos velhos e partidos e não tem nada divertido para jogar. Parece em casa. Mas hoje, para ser um dia diferente, podíamos ir lá. Olá. Não! Ai, chato! Pronto, está bem. Vamos lá então. Mas só para parares de me chatear. Bora. Bem, eu já nem me lembrava destes brinquedos tão antigos. Lembras-te como era divertido? Brincávamos aqui no sótão. O que é isto? Oh, não sei. Vamos ver. Vamos. Que emoção, que excitação! De volta à brincadeira, à alegria verdadeira, aos risos, aos amigos. Estou tão entusiasmada por estar de novo animada. Entusiasmado? Não sei com o quê nem porquê. Estivemos todo este tempo dentro desta caixa minúscula e ridícula. Dói-me o corpo todo. Quase nem sinto o músculo. Que irritação, que frustração! Estava tão quente na nossa caixa mágica, estava tão aconchegado e aninhado e sentia-me bastante confortável e estável, no escuro, protegido. Protegido? Estás a dizer que aqui fora vamos correr perigo? Alguém que nos vai fazer sofrer? Eu ainda me lembro da última vez que saímos da caixa a correr. Os barulhos, os cheiros intensos, as vozes, os gritos, os gigantes, quase sermos pisados. Que terror, que horror! Que irritação, que frustração! Podes calar-te, estou farto de te ouvir! Este sítio está cheio de pó, até mete dó. Que nojice, que chatice. Acho que aquilo é uma teia de aranha. Podemos voltar? Acho que não aguento nem mais um segundo sem vomitar. Ai, Bianca, o que é que está a acontecer? Será que eles nos conseguem ver? Eu não estou a perceber. Quem é que eles poderão ser? Vocês ouviram? São fantasmas! Tenho a certeza que são fantasmas! Estão a vigiar-nos e a controlar-nos! Vão devorar-nos! Temos de sair daqui! É muito perigoso estarmos aqui! Qual fantasma? Que venha! Dou cabo dele só com uma mão! Que venha ele e, se quiser, também o irmão! Vão todos parar ao chão! Será que o fantasma nos pode levar? Eu gostava tanto de voltar. Está muito frio neste lugar e há tanta luz a brilhar. E é uma péssima luz que reflete neste péssimo chão. É que nem combina com a decoração. Olha para mim. De que cor fico assim? Indigo, como sempre estiveste. A sexta cor do arco-íris no céu a brilhar. Não mudaste nada, nem vais mudar. Olá. Como é que te chamas? Pois, dá-me fugir!
um gigante que está a vir, vai pisar-nos, estamos perdidos. Oh, espera lá, campeão, eu não sou um gigante, eu chamo-me Carlos. Tu estás mesmo a falar com os brinquedos inanimados? Tu sabes que eles não são reais, não sabes? Ora essa, mafarrica, somos reais sim e temos vida. Diz isso outra vez e eu já te mostro como sou real. Dou-te um enxerto de porrada antes que possas contar até três. Até te deixa ver mal. Tem calma, Oli. Então, de onde é que vocês são? Como é que vieram aqui parar? E como é que nos conseguiram da caixa tirar? Não sei. Quem são vocês? O meu nome é Alex e tenho a forma de um triângulo equilátero. São três lados iguais, têm a mesma medida e são todos fenomenais. Já viste bem o meu sorriso? Não é formoso? E já ouviste a minha gargalhada? Não é engraçada? Sou o símbolo da alegria e da felicidade. Vá, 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 vá. Já chega dessa estranha amizade. Agora, olhem para mim. Sou a melhor coisa que vão ver hoje, ah, pois sim. O meu nome é Izzy e a minha face tem a forma de um quadrado lindo. Tenho quatro lados iguais, tenho a mesma medida, todos bestiais. Foco a minha atenção em todos os pormenores. Tudo tem de estar no seu lugar. Caso contrário... Posso vomitar? É que as coisas mal feitas são uma nojice. Até eu já estou a ficar com nojo de ouvir tanta burrice. A minha face, um retângulo, está mais que visto. E também tenho quatro lados, mas não são todos iguais. Senão, seria um quadrado. Tenho dois lados maiores e dois mais pequenos. Zango-me muito rápido. Por isso tenham atenção ao que dizem e não me tirem do sério. Ah, é verdade, já me esquecia. Chamo-me Oli. Que medo tenho quando o Oli fala desse jeito. E ele é tão agressivo. O meu nome é Uriel e tem a forma de um pentágono. Significa que tenho cinco lados. E estou sempre atento a todos eles, porque nunca sabemos de onde é que o perigo espreita. Há muitas ameaças por esse mundo fora. Ai, que medo. Então e tu? Eu chamo-me Edu. Sou uma esfera. Não tenho lados. Espera aí. Alex? Edu? Izzy? Oli e Uriel. A, E, I, O, U. Fui eu! Fui eu que lhes dei os nomes! São as minhas formas geométricas com encaixes! Eu não sabia que vocês nos conseguiam ouvir e falar connosco. Isso é porque eras muito novo para perceber como somos reais a valer. Tivemos tantas saudades vossas. Era tudo mais bonito quando vocês brincavam com as nossas formas. Pois. Era tudo mais divertido quando nós podíamos brincar. Como assim? Não podem brincar? É perigoso andar lá fora? Sim e não. É que nós concordámos em ficar dentro de casa para não sermos contagiados pelo vírus do momento. Sim, então ficámos por casa a descobrir coisas novas e inventar brincadeiras. Porque bolas? Porquê é que têm de ficar cá dentro? Por causa do coronavírus. Quem? O Covid-19. Quem? O coronavírus ou o Covid-19 é um vírus que se espalhou pelo mundo todo. É uma pandemia e origina doenças respiratórias. É, dos pulmões, do nariz, da garganta e assim. E agora temos de ficar em casa para ficarmos protegidos. É porque qualquer pessoa pode estar infectada. Parece uma constipação ou uma gripe muito forte e pode dar dores. E por isso é que nós temos de ficar em casa. Porque nós temos de ter alguns cuidados especiais. Como, por exemplo, lavar muitas vezes as mãos. Antes e depois da refeição. E quando vamos à casa de banho e mais. E quando nós usamos produtos diferentes com as mãos. E a seguir temos que desinfetar. Olha,
Água e sabão é para lavar. Álcool gel é para desinfetar. Sim, e também temos outros tipos de cuidados, que é quando nós usamos o lenço para suar o nariz, nós temos de metê-lo fora. Não podemos levar o lenço embora no bolso. Ah, e sempre que espirramos ou tossimos, tem que ser para o braço. É, não pode ser para as mãos. Nem para o ar. E estes são os cuidados de higiene respiratória que nós temos. É. E os adultos, sempre que vão sair, têm que levar uma máscara. E nunca devem de tocar na máscara com as mãos, mesmo que ela esteja a cair. Têm que pegar pelos elásticos e lá ajeitar. E outra coisa que os adultos têm sempre que fazer é desinfetar os telemóveis, os computadores, os tablets. E medir a temperatura do corpo regularmente. E não podem juntar muitas pessoas ao mesmo tempo no mesmo espaço. E é por isso que nós estamos em casa, em confinamento e isolamento social. É uma condição especial. Significa que não podemos sair como dantes e conviver como dantes. Nós temos de ter cuidados para não ficarmos infectados. Ai, que medo, que terror! Parece um monstro assustador esse Covid! Covid! Vou dar cabo desse constipe com os meus punhos! Covid! Estou enjoado! Não há nada neste mundo que me pareça mais nojento do que o compide! Covid! Que triste parece estar o mundo agora que foi atacado pelo Provid. Covid! Tive uma ideia. Vamos acabar com o... Covid! Eu ia dizer bem. Vamos acabar com o Covid. Oh, pois vamos! Vamos dar-lhe tanta porrada que ele nem vai saber de que terra é, nem como se chama. A violência não é solução, nem pensar. Não, não, não. Nem sequer o conseguimos ver para saber como combater. Mas como é que podemos acabar com o Covid? Cada um de nós é uma peça fundamental para acabarmos com este vírus do mal. Ai, eu bato-lhe! Anda cá! Anda cá! Devemos ficar cá dentro, sem o vírus. Anotado. Vou limpar todo este pó que me está a deixar enjoado. Até mete dó tudo isto desarrumado. Eu vou chorar um bocado para ver se o vírus vai embora e assim vocês já podem voltar lá para fora. Mas está tudo em alvoroço. Vocês vejam bem que eu nem sequer posso jogar vôlei porque é um desporto coletivo. É o que diz a lei. É, e eu não posso ir ao balé porque a escola está fechada. É, e eu peguei nas minhas roupas e tirei-as todas para o chalé. Não, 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 não. Assim não vamos conseguir. O vírus nunca mais vai sair. Acho que vou vomitar. Eu dou-lhe a porrada sem parar. Vou continuar a chorar. Não é isso. Temos de estar todos juntos no combate à Covid-19. Não é com porrada, nem choro, nem medo, nem nojo. É sermos corajosos todos juntos e encontrarmos maneiras diferentes de nos divertirmos. Mas não podemos sair. Nem dar beijinhos, nem abracinhos. Mas podemos fazer outras coisas. Inventamos. Inventar um comprimento novo e divertido. Criar uma brincadeira mesmo à maneira. Respeitar a distância de segurança e aceitar toda esta nova mudança. Se conseguirmos trabalhar em conjunto neste novo mundo, o vírus vai embora, não tarda nada. Ah, sim, sem chão. E como é que vamos fazer isso, então? Olha, 3, 2, 1 e... O teu divertimento e tem confiança. Inventa um novo comprimento, mantém-te em segurança. Lava bem as mãos várias vezes ao dia, ao usares um brinquedo ou em casa da tia. Eu sei, é difícil, não te sentes ocupado. A família está contigo, não te sintas desolado. Acredita, aceita toda esta mudança, porque eu sempre ouvi dizer que a espera sempre alcança. Pisca, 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 pisca. Salta e bate o pé. Salta.
salta e bate o pé. Pisca, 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 pisca. Salta e bate o pé, salta e bate o pé. Pisca, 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 pisca. Salta e bate o pé, salta e bate o pé. Pisca, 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 pisca. Salta e bate o pé, salta e bate o pé. Já podes sair, mas sempre com cuidado, para te divertires e passares um bom bocado. Na escola ouve-os adultos sobre como estar lá fora. Estaremos muito atentos para mandar o vírus embora. Se queres estar com um amigo, tens de ter esperança que um dia isto acabe e possas voltar a ser criança. Ser criança. Pisca, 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 pisca. Salta e bate o pé, salta e bate o pé. Pisca, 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 pisca. Salta e bate o pé, salta e bate o pé. Salta e bate o pé, salta e bate o pé. Salta e bate o pé, salta e bate o pé.